Olha só, William da Cana, agência Cana, vocês ganharam já 4 premiações. Ainda faltam 2 indicações. Como é que tá o coração aí, essa expectativa? Me diz. Ele falou que tá tentando digerir tudo isso ainda, tá tudo muito louco. Ainda não deu tempo de pensar, na verdade, eu nem tô com os troféus, pegaram e saíram correndo com eles já. Mas a sensação é felicidade total, reconhecimento, a equipe tá super feliz. É um sinal de que o trabalho tá dando certo, tá sendo reconhecido. Não tem ainda como... Ainda tá... Tá palpitando o coração. E tem a agência do ano ainda, então... Ai, é verdade. Esse tá o pior, né? Tá deixando mais... É porque a premiação, né, é mais aguardada da noite, então o coração fica disparado. Exatamente. Mas é isso aí, já quero até te parabenizar por essas premiações que vocês já levaram aí pra casa. Parabenizar todo mundo da Cana, né? Agora me fala um pouquinho do que você tá achando dessa iniciativa que o Bonetti tem trazido aqui para a região da ABC, que tem mudado, né, o conceito, tem mudado a realidade, o cenário, né, de toda os profissionais, as agências aqui da região do ABC, da comunicação em geral, né? Não tem, eu já falei várias vezes pro Bonetti, alguém precisava ter começado isso, e ele foi a pessoa que por algum motivo iniciou. A gente está conseguindo criar um consciente coletivo de tudo, de todo o mercado. Isso só tende a melhorar o nosso trabalho, nossos clientes, nossos projetos. É super bacana. E a evolução da segunda edição para a primeira, a gente já vê que está sendo exemplo de que só vai crescer isso aqui. Então vamos esperar, vamos, né? A terceira edição que vai estar ainda melhor. Já estou separando os meus cases. Parabéns por enquanto. Vamos torcer, né? Já pensou a agência do ano? Levar esse troféu para casa, que maravilha. Muito obrigada. Manda um beijo para todo mundo lá da Cana, viu? Obrigado. E vai procurar seus troféus que estão perdidos por aí. Correndo com eles.